Fala pessoal, vou trazer aqui é o Mago Paulo, vou trazer as previsões aqui para os taurinos, taurinas, do dia 1º até o dia 10 de julho, mês 7 de 2019. Então nós estamos de 1º do 7 de 2019 até o 10 do 7 de 2019, para os taurinos, taurinas. Bom, Marte e Mercúrio ativam-se toda da família, né, setor familiar. E agora você pode fazer melhorias funcionais em sua casa e também deixá-la mais bonita e aconchegante. De quebra, aproveitar para treinar o desapego, jogar fora o que está velho e sem uso. Então, nesse período do dia 1º ao dia 10, para os taurinos, taurinas, o que vai estar em ênfase vai ser o setor familiar. E aquele pragmatismo, aquela prática de fazer aquela limpeza na casa, né? Fazer um feng shui na casa, né? Desapegar de objeto, coisas, livros, sapato, roupa, dar uma faxina no guarda-roupa, no armário e tirar essas coisas que estão paradas, porque pelo feng shui, objetos quebrados para consertar. Coisas que não usam mais, eles acumulam energia psíquica. E isso pode travar a vida dos taurinos e taurinas. Então dá uma geral na sua casa para deixar ela mais bonita, mais aconchegante. Agora é a hora de você pintar, fazer uma reforminha, uma pintura, né? E praticar esse desapego de coisas que você não está usando mais. Eu sei que é uma coisa. Os taurinos eles gostam muito de coisas sólidas, estabilidade, tudo no, todas as suas coisinhas no lugar. Mas é bom, chegou a hora boa para vocês desapegarem desses objetos, fazendo um bom uso do feng shui na casa de vocês aí para melhorar as energias do ambiente. Tá ok, pessoal? Se você gostou, dá um like, compartilha, aciona o sininho para receber notificações do canal Neófito do Eremita, do Mago Paulo. Trazendo as previsões assim dos signos para você que gosta aí. Tá, um abraço do Mago Paulo. Tudo de bom aí para os taurinos e taurinas.